Agora tá sangrando, Anilda. Agora é de verdade, tá? Açude de araras transbordando aí no vertedouro do escama peixe. Muito obrigado, minha amiga Amistelli, aí por ter mandado as imagens diretamente aí do vertedouro. Agora tá sangrando, Anilda. Sara. Agora é de verdade, tá? Peço para já para você se inscrever, deixar seu like e, se gostar, compartilhe. Na tela final terá outros vídeos aí mostrando a caminhada das águas desde o início do inverno.